com infecção de pacientes por duas linhagens diferentes do coronavírus foi a principal descoberta da pesquisa realizada pelo Laboratório de Microbiologia Molecular da FEVALE de Novo Hamburgo, em conjunto com o Laboratório Nacional de Computação Científica de Petrópolis, Rio de Janeiro. As equipes analisaram o sequenciamento genético de 92 amostras de pacientes gaúchos, residentes das regiões metropolitana de Porto Alegre, Vale dos Sinos, Serra e Encosta da Serra. O que nós descobrimos foi que o novo coronavírus, além dele ser capaz de infectar, de reinfectar as pessoas, ele também é capaz de co-infectar. Ou seja, é possível que ao mesmo tempo uma pessoa esteja infectada por duas linhagens diferentes do novo coronavírus. Neste caso do estudo, nós identificamos duas pacientes que tinham a presença da linhagem do Rio de Janeiro e mais outras duas linhagens co-ocorrendo. Quer dizer que, num espaço muito curto de tempo, uma pessoa se infectou com uma fonte, com uma origem, se infectou através de uma pessoa, o vírus começa a replicar nela, e num espaço muito curto de tempo, ela se infecta através de outra pessoa com outra linhagem. Para o professor Fernando Spilke, que coordena a rede Coronaômica do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, a co-infecção é resultado do afrouxamento das medidas de distanciamento social. Os pacientes contaminados por duas variantes ao mesmo tempo tiveram sintomas leves e moderados, não precisaram de internação. Do ponto de vista clínico, essas pessoas tinham uma manifestação clínica muito parecida com a COVID-19 mais regular. Agora, o risco que fica e o alerta que fica é que é da biologia dos coronavírus que eles causem co-infecções e, ao causar co-infecções de vírus geneticamente diferentes, eles possam recombinar, como a gente chama. Então, seria uma via mais rápida de evolução do vírus, onde um novo genoma mesclaria as mutações de dois genomas que estavam circulando. E a evolução do vírus pôde ser observada no estudo, que encontrou cinco diferentes linhagens nas amostras analisadas, incluindo uma inédita. Nós identificamos a presença de uma nova variante do vírus que aparentemente surgiu no estado do Rio Grande do Sul. E já começa a obter números expressivos de casos, locais. E será que as vacinas que estão sendo aplicadas conseguem proteger contra tantas variantes diferentes? É isso que está sendo investigado agora. Os primeiros resultados são promissores. Já vem sendo demonstrado que pessoas com altos títulos de anticorpos, vacinadas com duas doses, nos protocolos usuais, que têm desenvolvido uma imunidade robusta, ainda que elas possam ter, digamos assim, uma imunidade não tão forte, tão poderosa para essas novas linhagens, elas vão estar protegidas sim, tá? Baixa um pouquinho a afinidade ou reconhecimento por aqueles anticorpos, mas continua defendendo. Então é hora de confiar muito nas vacinas e lutar para que a gente se vacine o mais rápido possível, que se atinja a maior porcentagem possível da população.